eu sofri um trauma quando eu era criança, eu quebrei esses dois dentes da frente numa queda. Todos os lugares que eu fui fazendo não ficavam esteticamente bonito. E depois que você descobre que o negócio não tá legal, você já não sorri mais da mesma forma. Então eu tinha muito medo de quem seria esse profissional que ia mexer na minha boca, ia consertar esses dois e deixar tudo isso harmonizado. Eu, a minha sensação, que eu, quando eu vi as pessoas que acabaram de colocar lente nos seus dentes, era: pegou uma caixa de Mentex, irmão, e saiu colando ali em todo mundo. Aqui na Clínica Efis, a gente faz um estudo digital antes de encostar na boca do paciente. Os pacientes que procuram a gente, eles querem naturalidade. Então, para a gente dar naturalidade para os pacientes, a gente precisa de muita tecnologia envolvida. Então, a gente faz primeiro um estudo digital e mostra para o paciente no computador como pode ficar, que é aquela imagem ali de cima, e aqui é o escaneamento 3D que a gente fez, como o paciente chegou. Então, com esse estudo digital, a gente transporta isso para a boca do paciente em estilo de maquete, que é o nosso mockup, e mostra para ele como vai ficar antes de fazer as lentes de contato. Antes de você colocar, você já viu você no computador como é que vai ficar aquilo. E isso para mim foi muito bom. Eu sou muito feliz de ter encontrado a Efis, de ter encontrado Pedro Lima. Falar do Pedro e falar da clínica Efis é um resgate de muitas coisas dentro de mim. Por isso que eu me emociono. Porque eram muitos traumas, sabe, que existiam na minha vida. Sentar na cadeira do dentista para mim era um martírio. E quando você chega num lugar que valoriza a sua identidade, não te descaracteriza, aí você chega aqui e você se sente em casa. E por isso que eu sou muito grato à clínica Efis e ao Pedro por terem mudado esse sorriso meu. Cada vez que eu vou no espelho eu falo: é isso, fiz a coisa certa. What do you mean?